E aí, pessoal do YouTube, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Mundo da Relojaria. Hoje eu tô aqui na casa do Mano, né? Tá aqui o garoto propaganda aqui do Manual do Relojoeiro, hoje fazendo propaganda do Mundo da Relojaria. Luiz, Manual do Relojoeiro. E o tio? Sei lá quem é. Eliseu, quem é? Quer dizer, é Eliseu. Mundo da Relojoaria. Isso. É isso aí. Então hoje o Merchan aqui, o garoto propaganda, fazendo propaganda dos dois canais aqui, beleza? Isso aí. Hoje foi aniversário da minha mãe, né? Da nossa mãe, né, na verdade. Dona Porfíria. Hoje eu vim pra cá, né, pra gente fazer a confraternização lá na casa da minha mãe, né? Devido ao aniversário dela. 80 anos de idade, né? Tá uma festa no canal aí, né? Aproveitei pra passar aqui na casa do Luiz, né? Pra gente gravar um vídeo aqui, né? Aí tô com um despertador aqui, gente, que é do Arquimedes Ferri, lá da cidade de Itubi, né? Que ele mandou pra mim arrumar. Já faz alguns meses que tá comigo lá parado. A minha intenção era vir para São José do Rio Pardo, né? Daqui passar em Itubi e já entregar ela para ele, né? Que é quase que caminho. Aí eu vim aqui tirar algumas horas aqui na casa do Luiz pra gente fazer esse despertador aqui para finalizar ele. Também é devido de falta de ferramenta também, né? Não sei se eu já contei no canal. Eu fiquei alguns anos afastado da profissão, né? Não tenho ferramentas suficientes. Eu tenho bastante ferramenta para trabalhar com relógio de pulso, né? Que eu comprei já. Mas trabalhar com relógio de parede, despertador, essas coisas assim, eu não tenho tantas ferramentas, né? Inclusive hoje, por coincidência, eu vim aqui, o Luiz ele ganhou um equipamento aqui de um amigo dele, né? E como ele tem já esse equipamento, ele vai doar o que ele ganhou pra mim, né? Então, a viagem aí que tô aproveitando para arrumar o relógio do Arquimedes, né? O despertador dele, tá aqui. Na verdade, o despertador tá pronto já, Eliseu. O serviço mais bruto mesmo, o Eliseu já fez na casa dele, né? Eu vim aqui só para fazer o embuchamento, né? Que eu fiz o embuchamento dele, né? Porque tá alguns eixos com desgaste. E eu não tinha alargador para fazer a passagem do eixo, né? Então vim aqui na casa do Luiz só pra gente fazer isso, né? Graças a Deus não vai ser mais preciso nos próximos que vem, né? Porque ele já me doou agora hoje a ferramenta que ele tem e que eu não tenho, né? Mas aí a gente vai finalizar esse despertador aqui então, para vocês aí acompanhar no canal, beleza? Então é isso aí, pessoal. Não se esqueçam de deixar um like e de compartilhar, hein? Não se esqueçam de se inscrever no canal, apertar no joinha, ativar no sininho, compartilhar com seus amigos e muito mais. Isso é muito importante para o crescimento do canal no YouTube. Entre lá no YouTube, escreva Manual do Relojoeiro, Mundo da Relojoaria e aperte lá em inscrever-se e inscrever-se. E aperte o sininho. É isso aí, gente. Isso aí, recado dado. Então vamos lá pro vídeo então. Acompanha aí a gente finalizando esse trabalho, beleza? Pessoal, hoje eu tô com esse despertador. Esse vai ser o primeiro do canal. Despertador Veglia. Bem antigo. Esse quem me enviou foi o Arquimedes, lá da cidade de Itobi, interior de São Paulo. Vamos abrir para ver essa máquina. Acertei muito o despertador. Na época que chegava o despertador na relojoaria, ficava tudo para mim arrumar. O Luiz ele fazia relógios de pulso. Ele, o meu pai, né? Nosso pai. E os despertadores ficavam tudo para mim. Acertava muito o despertador na época. Pronto. Observamos aqui, né, algumas coisinhas erradas aqui que fizeram. Desgaste no eixo. Na verdade que desgaste não é o eixo, né? O que desgasta é a platina, né? Aí fizeram aqui um rebatimento aqui. Tanto aqui como aqui na roda de centro também. Um serviço que fica muito feio. Vou retirar esse
suporte aqui, pé do despertador. Deixa eu ver que tá sem o balanço, né? O balanço ele me enviou uma caixinha aqui, ó, separado. Tá aqui. Tirar o despertador da caixa, a gente retira o aro aqui. Esse é um despertador que ele tem um alarme de repetição, né? Ele desperta e vai fazendo repetições do alarme. Tirar os pés. Tirar agora aqui. Pronto, agora a gente já pode retirar aí da caixa. Tirar os ponteiros. Um certo cuidado aqui para não danificar o mostrador, né? Muito cuidado. O mostrador ele é preso aqui, né? Por essas garrinhas aqui. Dá uma sumidinha aqui que ela já solta. Colocaram uns calcinhos aqui, né? Quer dizer que o mostrador já tá com essas partes aqui danificadas, rasgadas. Pronto. Observa aqui bastante ferrugem, gente. Mas por que de ferrugem em despertador? Porque costuma ficar muito em cozinha, né? Antigamente o povo colocava despertador na cozinha e pegava muita umidade da cozinha, né? Vapor do fogão, panelas, até mesmo óleo, né? De fritura. Né? Antigamente se fritava muito com gordura, né? Nas roças. E aqui também fizeram um servicinho meio... Aconteceu aqui provavelmente, quebrou aqui, né? Foram tentar rebater, quebrou. Aí colocaram uma solda aqui, mal feita, né? Se a gente consegue dar uma melhorada nisso aí. Tirar esse pino aqui, ele é uma cunha. Então vem aqui, ó, aperto do lado mais fino. Aí ele solta. Aqui foi perdido a mola, colocaram aqui também um arame aqui. Colocaram um alfinete aqui.
Soltou. Tá também esse aro aqui. Que fica melhor para trabalhar. Observamos, está com desgaste aqui nesse eixo. Aqui tá ok. Aqui também tá ok. Observamos que todos os eixos que tá tudo com rebatido, ó. Então, o gelo desgastou, né? O relojeiro que fez o serviço que rebateu todas elas. Aqui, né, a gente viu que ele fez uma solda aqui, provavelmente quebrou isso aqui. Fez uma solda. Vamos então começar a desmontar essa máquina. O primeiro passo é retirar a âncora para descarregar a corda. Tirar, o que eu faço? Coloco uma chave aqui para travar a roda de escape para não girar. Soltei aqui, ergo um pouquinho aqui, ó. Retiro a âncora. Ele tá bem sujo, né? Aí aqui, né, como já tá rebatido, mas não tá com desgaste mais, então aqui não precisa mexer, tá? Aqui também tá rebatido, mas não tá com desgaste. Então o único lugar que eu vou fazer um embuchamento que tá com desgaste é aqui, ó. Nesse eixo aqui.
corda descarregada, agora a gente podemos desmontar o restante da máquina. Pronto. Tirar essa corda aqui, né? Ela é presa aqui, ó. Vou fazer uma pequena alavanca aqui para tirar ela. Solta aqui. Só para retirar essa corda. Eu desmontei todo o relógio, né? Então o único lugar que vai ter que embuchar é esse aqui. Tá com o jogo. Já fizeram aqui um rebatimento, né? Coisa mal feita, né? Vou corrigir isso aqui. E também dar uma corrigida, dar uma melhorada nisso aqui também, né? A impressão que eu tenho aqui é que não dá pra entender o que fizeram aqui, né? Eu imaginei que tivesse quebrado aqui esse pedaço. Mas não tá quebrado. Aí tacaram uma solda por cima aqui, não sei se colocaram bucha e colocou solda para segurar a bucha, não dá para entender. Vou dar uma melhoradinha também nesse visual disso aqui. Bom, pessoal, tá aí feito o embuchamento. Eu tive que confeccionar uma bucha porque não tinha aqui. Eu tive que confeccionar na mão. Ficou perfeito. Vou colocar aqui só pra gente ver. Girando. Como a gente sabe, né? Tem que rodar livre. Se ela rodar livre, quer dizer que deu certo. Mais um problema que eu vi nesse despertador, que as engrenagens estão com desgaste. A roda de carga, né? Com um pouquinho de rebarba. Como a gente não consegue encontrar peças disso aqui para trocar, sabe o que eu vou fazer? Eu vou lixar isso aqui para tirar essas rebarbas. Tirar isso aqui, nesse vinco, né, que ficou aqui na engrenagem. Isso já ajuda a melhorar. Passar a lixa aqui. Para retirar todas essas rebarbas.
Agora eu vou lixar para tirar essas rebarbas aqui, ó. Tem que fazer isso uma por uma, né? Vamos ver? Beleza, excelente. Aqui também, né, que tava aquele serviço mal feito, deu uma melhorada também. Na verdade, eu não entendi por que colocaram solda aqui, porque do outro lado também não tá quebrado. Não consegui entender. Tá aí. Vamos agora começar a montar. Vamos pôr essa máquina para rodar. Eu não tenho certeza, tá? Mas eu creio que esse despertador, ele deva ter aí coisa de 100, 150 anos. Vamos colocar aqui a corda. A gente observa que a corda aqui, né? Tem esse ganchinho aqui, né? Que puxa a corda quando eu giro para dar a corda, né? Então tem que ser encaixado aqui, a corda tem que ser encaixada no mesmo sentido do movimento. Ele vai girar para cá, então tem que ser encaixado no mesmo sentido. Temos aqui o limitador da corda, né? E quando ele descarrega, esse limitador serve para não deixar a corda pegar aqui na roda de escape. Certo? A mesma coisa a roda de... Mesma coisa a roda de corda. A corda do alarme. Essa aqui é um pouquinho chata de colocar. Ela entra um pouquinho com pressão aqui já. Essa corda desse despertador é uma corda muito forte, muito dura. Então tem que ir com paciência. Pronto. Bom, encaixei a corda aqui no lugar, né? Eu vou colocar agora essa peça aqui, só para não soltar. Essa peça que eu dei uma tiradinha nela também, né? Porque ela estava muito justa, não tem necessidade dela ser tão justa como estava. Vou colocar esse arame aí mesmo, depois eu vou colocar um outro arame aqui para ficar mais bonito. Esse aqui tá muito feio, né? Só para a corda não soltar. Só para a gente poder trabalhar.
Agora sim, agora a roda de escape. Isso aqui. Isso aqui é a roda de segundos, né? Alguns casos, alguns relógios, a roda de segundos, ela tem o eixo, né? Onde encaixa o ponteiro de segundos. Pronto. Agora colocar essa aqui, que é a peça do intermitente. Essa vai aqui. Essa vai aqui. E aqui vai o martelo, né? Esse aqui é o martelinho que fica batendo na tampa, que faz o som do alarme. Bora encaixar aqui. Encaixando aos poucos. E conforme vai encaixando aqui, eu já vou colocando o roelo aqui, colocando a porquinha aqui, só para não soltar. Então aqui a gente já sabe que não solta mais. Então vamos para o outro lado agora. Vamos agora para a hora da verdade. Aqui tem a posição certa de encaixar, né? Depois eu vou tirar e encaixar no lugar certo. Dá a corda nele só para ver como que tá, né? Aí já vemos a máquina rodando. Se ficar marcas de dedo na platina, né? Depois eu venho com um paninho com álcool para limpar a platina. Ótimo. Vamos agora tirar isso aqui, vamos colocar na posição certa.
essa corda aqui, né? Ela vai encaixada aqui, né? Encaixar a corda aqui. Pronto, encaixou. E vem aqui, fecha de novo essa travinha aqui. Tá aí. Observa lá que o alarme ele fica... Ele não tá contínuo. Justamente por causa do intermitente, né? O intermitente vai pegando aqui, ó. E vai travando aqui o martelinho. Então, se eu puxo aqui, ah lá, ele vai direto, ó, porque ele não tá pegando na âncora. Vou soltar de novo, aí a gente vê que ele começa de novo já. Dá umas falhadas, mas é por causa do intermitente. Eu não sei se vocês estão ouvindo mais eu do que ou ouvindo mais os cães que estão latindo ao fundo. Esperar descarregar a corda agora para poder colocar a âncora. Depois colocar o balanço. Aqui tava esse arame aqui, né? Coloquei aqui um fiozinho de cobre, bem mais bonito. Apesar que ninguém vai ver, né? Mas eu tô vendo. Eu não gosto de coisa mal feita. Eu tenho o hábito de perfeccionismo. Vamos tentar deixar o melhor possível. Vamos montar agora essas rodas aqui. Primeiro vai essa. Depois essa. Agora essa aqui, que é a roda do alarme. Agora colocamos o pino aqui. Que segura a roda do alarme. Aqui para apertar esse pino a gente tem que ter um certo cuidado, tá? Então a gente corre o risco de entortar essa ponta aqui, ó. Pronto. Já coloquei aqui a chavinha. Vou segurar aqui. Observe o formato da roda, né? Quando chegar aqui, ó, o alarme dispara. Saiu dali, o alarme para. E tem essa mola aqui, né, que fica debaixo da roda. Quando ele cai no local, por um exemplo, né? O ponteiro esteja lá marcando 5 horas da manhã, né? Um exemplo. Aí a hora que ele cai lá, 5 horas da manhã, aquela mola sobe e libera o alarme, ó. Essa mola aqui, ó. O pessoal tá montado, né? Então eu tirei aquelas... Aqui tava uma agulha, né? Aqui tava um arame. Tirei pra ficar uma estética melhor, né? Agora lubrificar. O óleo aqui para descer pro eixo.
Tem mais um eixo aqui. Também no eixo. A gente não pode esquecer de lubrificar nenhum ponto, porque despertador é ferro no ferro, né? Não tem rubi. Se ficar sem lubrificação, rapidinho ele desgasta tudo. Lubrificar essa corda também. Agora eu vou colocar a âncora. Vou colocar a âncora, a gente solta esse parafuso aqui. Ergue aqui. Tomar cuidado para não quebrar a âncora, né? Porque os dentinhos da âncora que pega, o levé da âncora, né? Que pega no escape, são bem finos. Pronto. Encaixou. Um pouco de corda agora. Vou colocar agora uma gotinha de óleo nos levés da âncora. Que o levé vai esparramando o óleo. Pronto. Agora, antes de colocar o balanço, vou limpar os mancais, né? Os mancais eu limpo aqui com palito de fósforo. A pontinha bem fininha. E não saiu sujeira nenhuma, porque já estão limpos, né? Ele tá bem limpinho. Vou colocar agora o cabelo. Melhor, balanço, né? Vou colocar o balanço agora.
Cuidado para encaixar certinho lá em cima, senão fica fora. Cuidado também para não apertar, né, o eixo, senão danifica a ponta dele e tem que pivotar o eixo. Aí o balanço a gente tem que apertar ele, não pode deixar muito justo, senão ele trava. Senão ele fica apertado e não funciona o relógio. Aqui tá apertado, tem que soltar um pouquinho. Ó, esse é o ideal, tá com um pequenininho, um jogo bem pequenininho, uma folga bem pequena. Vamos colocar agora o cabelo na posição certa. Pronto. Já passou aqui para cima. Agora vamos prender. Opa. Pequena batidinha aqui só para entrar a cunha. Bom, pessoal, eu montei aqui o despertador e o movimento dele ficou muito ruim. Então eu desmontei de novo para ver. Esses levés da âncora, tá vendo? Esses pinos estão com desgaste. Então o movimento dele está muito ruim. O que eu vou fazer? Vou desmontar essa âncora para trocar esses levés, para ver se eu consigo colocar ele para rodar, certo? É um trabalho um pouquinho minucioso. Eu tenho que achar a medida certinha do levés, senão ele não dá certo. Vamos ver se eu consigo aí colocar ele para funcionar. Bom, pessoal, vou retirar esse eixo aqui da âncora, né, para depois eu poder remover esses dois pinos aqui, né, que eles estão gastos só de um lado. O que eu vou fazer? Eu vou aquecer essa peça aqui para amolecer um pouco, né, que isso aqui é latão. Aí eu vou virar esses dois pinos aqui, eu não vou trocar não, porque isso aqui vai ser difícil de encontrar pinos dessa mesma medida. Eu vou só amolecer um pouquinho essa peça aqui, né? Aquecer ela, para mim poder virar esses dois pinos aqui, aí o lado com desgaste vai ficar do lado oposto. Aí ele vai voltar a funcionar normalmente.
Pronto, tá removido. Vou fazer isso. Vou aquecer essa peça aqui. Certo? E após ela estar bem aquecida, aí ela vai amolecer um pouco esse metal aqui para mim poder girar esses pinos aqui. Aí depois eu tempero ele de novo, né? Aqueço de novo e coloco no óleo queimado, aí ele vai voltar à resistência anterior. Bom, vamos lá, né, pessoal? Tem uma pinça velha aqui, né? Que eu peguei para fazer esse serviço. Vamos dar uma aquecer aqui até avermelhar. Na hora que avermelhar, quer dizer que ela perdeu eu retiro a dureza da peça, né? Pronto. Agora é esperar esfriar. Aí já fica fácil para tirar esses pinos aqui. Lá, né, pessoal? Tudo alinhadinho aqui, ó. Após eu ter aquecido a peça, ela fica mais maleável. Aí o pino solta com mais facilidade. Agora dá para terminar de retirar ele. Eu vou trocar mesmo os pinos, eu achei um outro aqui com a mesma medida, então eu vou trocar eles. Um eu já retirei. Eu vou retirar esse outro aqui e substituir eles. Bom, pessoal, estou aqui então com o despertador já montado. O que acontece? Essa parte da montagem aqui acabei não gravando pelo seguinte. Eu havia até desistido já de arrumar esse despertador, né? Tinha até falado para o cliente que ia devolver para ele sem arrumar porque não tinha dado certo, né? Até tinha gravado o final do vídeo aqui junto com o Luiz também para mostrar, né? Falando que não tinha dado certo, né? O que eu fui fazer na casa do Luiz foi fazer o alargamento dessa buchinha aqui, ó. Que tá escondida aqui, ó. Da roda de escape. Que como o Luiz explicou lá, né? Expliquei no comecinho. Eu fiz o embuchamento, mas eu não tinha um alargador, né? Aí fui lá na casa dele esse fim de semana, aproveitei o aniversário da minha mãe, né? Levei lá, a gente fez lá, fiz lá usando a ferramenta dele, né? O alargador. Coloquei. Aí mesmo assim não funcionou direito. Aí desistimos, né? Tanto ele também olhou e falou, não tem jeito, né? Aí acabei montando ele, mas eu como sou teimoso, né? Sou insistente. Cheguei em casa, eu desmontei ele de novo, né? Eu retirei a âncora. Você pode ver que a âncora tá com um pouco de solda, né? Que eu soldei ela para fixar o eixo. E eu troquei os levés também da âncora. Os levés estavam gastos. Aí eu havia colocado outro levé que era um pouquinho mais, o diâmetro um pouquinho maior. O levé dessa âncora aqui é de 1 milímetro. O levé que eu tinha colocado era de 1,3 milímetros. Então não deu certo. Aí eu consegui esse levé aqui, né? Um araminho que serviu aqui. De 1 milímetro certinho. Aí já tá aí 2 dias funcionando certinho, né? Agora são exatamente 10 horas da manhã. Ele tá aí batendo certinho, ó, 10 horas. Né? Tinha até desistido aí. Eu falei pro cliente, deixa aqui funcionando uns dias aqui que eu vou ver se ele vai funcionar certinho. E até o momento tá funcionando belezinha. Então agora eu vou acabar de montar ele, né? Fechar ele. Né? Pelo visto, graças a Deus deu certo. Deixar ele funcionando aqui aí mais uns 5 dias, né? Pelo menos. Para garantir. Aí eu vou enviar para o cliente. Certo?
Ele já tá me mandando aí mais 2 ou 3 despertadores também, que é dele, que ele é um colecionador, né? Pra gente fazer também. Beleza? Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham curtido mais esse trabalho aí, né? Ficou um vídeo bem longo, que eu fiz bem detalhadinho, né? Bem explicado. Só não fiz realmente a filmagem aqui do embuchamento da roda de escape, né? E do alargamento, porque na verdade a gente achou que nem ia dar certo, né? Mas tá aí funcionando. Perfeito. Tudo em ordem. Então é isso aí, agradeço quem ficou até o final, né? Se não é inscrito, já deixa aí sua inscrição, deixa o seu like, compartilhe. Ajuda a divulgar o nosso trabalho. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.